Quem vai cantar na abertura da Copa do Mundo? Neste breve vídeo vou falar para vocês em relação a este assunto. Por enquanto, a FIFA não disponibilizou ali o line-up, como o horário, tal, a ordem, esses detalhes aí. Mas a imprensa estrangeira já nos repassa três principais atrações, né? Uma que é muito conhecida aí de Copa do Mundo, que já esteve em 2006, 2010, 2014 também. É a Shakira, ex-esposa do Piqué, né? Aí outra banda muito conhecida aí é o Black Eyed Peas, pelo que eu vi ali já esteve com a própria Shakira em 2010, né? Na África do Sul, acho que ela foi na abertura da Copa também, abertura ou final, mas acho que foi na abertura no caso aí. E a novidade, pelo menos eu imagino que deva ser aí pela primeira vez, é o BTS, a banda coreana, tá, de pop. E também a especulação aí de Dia Lipa. Eu sinceramente não conheço Dia Lipa, né? Também estão especulando que ela pode estar na abertura, mas mais certo aí que está aparecendo aí nas principais sites de notícias aí é Black Eyed Peas, Shakira e BTS na abertura da Copa. O primeiro jogo está marcado para o dia 20 às 13 horas, Catar e Equador. Ainda não tem horário exato dessa cerimônia de abertura. Eu imagino que seja a tendência, seja antes do jogo, né? Mas é bom confirmar o horário, né? Quem sabe é sábado e tal, né? Como eu falei no vídeo anterior. Então é isso, vídeo rápido, objetivo. Valeu, galera, um grande abraço. Deixa aí o seu like, se inscreve no canal. Vamos acompanhar aí a Copa do Mundo 2022 no Qatar. Valeu, um grande abraço.